Qual cara da Carry não aguenta, aguenta, cara. O maior pau da minha vida que eu tomei jogando de caçadinho blind foi pra uma Jinx. Eu entendi nada. Sivir também é muito forte. Cara, teve uma época que Galio. Vocês lembram de Galio tanque mid? Foi, acho que 2017. Galio mid tomou rework. Galio tomou rework, aí ele ficou forte. Só que não era AP que buildava, era tanque. Tanto que o pessoal na época jogava de Vayne em cima de Galio. Naquela época, um dos maiores paus que eu tomei nessa, em matchup foi pra Sivir, cara. Sivir, eu não tinha o que fazer. Não tinha como clicar. Contra esse vídeo de galho. Literalmente, não clicava. Ah, mas ele era um Caitlyn, olha aqui. Que ridículos. Nossa, que ridículos. Ah, tudo bem, vou matar vocês de Jinx, então. É, diamantezinho com medinho da Caitlyn, de um mid laner cansado, que nem titular é. Você devia ter vergonha do elo que você veste. Eu, hein? Acho que aqui eu quero manto de Nimbus. De Jinx. Jinx eu não tenho redinha. Caramba, os cara tem medo. Será que eu vou de exaust? Tô pensando numa coisa aqui. Nossa, é Xerath spot. É um Xerath AD Carry com Senna. Interessante. É um bom jogo pro Talon. Teoricamente, quando eu der isso aqui, eu vou farmar aquele minion. Não! Meu Deus, não dá dano esse skill. Nossa. Nossa, fui muito enganado pela minha skill. Nossa, eu perdi muito minion de bobo. Nice. Bom, eu preciso que meu time ganhe, cara, porque essa bot nem vai ser um inferno. Eu devia ter vindo de Doran Shield, fui juvenil. Com certeza era Doran Shield isso aqui. Só de olhar dá pra ver. Mas tá tudo bem. Tipo, o pior vai passar. Não é eterno o sofrimento. Vai ser um longo sofrimento, mas ele não é eterno. Vai ser um sofrimento, mas não eterno. Ah! Ah, mano, meu wave. Quero só pegar. Ah, corre! Ah, morre. Nossa, que isso, cara? Meu time inteiro jogando. Olha que coisa linda. Todo mundo protect the Jinx. Easy bot lane, noobs. Evidente, o Talon não fica ali, a gente não pode. O Talon não fica, a gente não pode puxar, porque o Zed ia pegar 6. Alguém roubou bem a Katapa, porque alguém tava mais perto da Morgana na hora que ela deu last hit na Katapa. Mas tudo bem, não interessa. Peguei uma kill, tô feliz. Por que essa mulher tem 30 mil de HP? Senna, balanceada. Toma. Vai tomar banho, cara. Ele tá mirando em mim ainda, em vez de farmar. Cara, mas não tem attack speed nenhum. Eu vi que o Fatal tava cooldown, será? Pareceu, cara. Não tava batendo a minha boneca, ou tava fora do range? Putz, queria muito fazer minha uma BF já. Putz, eu devia ter ficado, hein? Que erro. Será que é muito grave eu vender minha poção? Vamos descobrir. Triste, triste. Eu tava sem ult também, né? Podia tentar adotar pra matar depois, sei lá. Cooldown é alto? É 90. É, razoável. Razoável, razoável. Acho que o da Caitlyn é menor. Eu não quero tretar, não. Não sei se é o que a Morgana quer, mas eu não quero. Eu quero paz. O que acaba primeiro agora? A mana deles ou o meu HP? Cara, eu tenho quase certeza que dá pra fazer Jinx de Mana Mune. Maldita. O flash voltou agora, né? Eu não tinha flash pra lança. O Kindred tá sem ult, tomara que eles não saibam. Boa. É o Zed. Nossa, o Zed não desceu. Tá real. Ah, Luck. Se a Senna morre, eu não morro. Eu saio correndo com a minha passiva. Eu acho que ali já não tinha mais o que fazer de flash. Tipo, no finalzinho ali acho que não adiantava mais flashar. Ele pode tentar me matar bem tranquilamente. Que isso? What the? What the? What? Hã? O fato de eu precisar gastar flash ainda, mesmo nessa situação, diz muito sobre possibilidades de counterplay. Eu acho que dá pra fazer gota, cara. Talvez a build certa seja gota. Mas nossa, eu vou demorar horrores pra escalar, mas eu acho que faz sentido, cara. Mana Mune é muito eficiente.
Bom, acabou a festa deles porque a gente puxa mais rápido agora. Tem que ser muito mau caráter pra pegar Zera Fissena. A gente viu, né? Tava plenamente na visão que a gente viu esse Zed 30 minutos antes dele chegar. Nervoso. A AD Carry é uma tristeza, hein? Lanezinha. Mas é, eu acho que a build é gota mesmo. Real. Nem considerei, mas deve ser. Eu acho que faz sentido. Faz muito tempo que eu não vejo uma Jinx, mas faz sentido. Talvez não nessa matchup, porque eu precisava muito de lifesteal cedo. Então talvez não nessa matchup. Mas eu acho que dá pra fazer gota tranquilamente, cara. Ninguém pega Jinx pra ter um early game forte. Qual é a pena dessa mulher? É gota, com certeza. Muramana é um item muito eficiente. Muito, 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 muito. Muito, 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 muito. Tipo, muito, muito, muito. Absurdamente. Óbvio que é chato estacar, mas depois que estaca. É jogo bom pro Talon, tem um zero AD Carry. Mesmo que a nossa combo seja full dano físico, não é um problema. Eles não têm tanque. E Shen dá dano mágico também. Shen dá bastante dano mágico, na real. Eu preciso de ataque speed com urgência, porque pelo amor de Santo Cristo. Acho que eu bato mais rápido de Orianna do que de Jinx. Tá tipo nojento jogar. 0.88? Que isso? Que nojo o ataque speed base desse boneco. Ah. Não, ninguém é obrigado a pegar a lenda de ataque speed, cara. Aquilo dá 15% de ataque speed. 15% de ataque speed é uma adaga. 12. Pego meu lifesteal tranquilamente contra essa matchup aí. Pensando, talvez eu não faça Hurricane. Eu sei que é core, mas eu acho que eu me senti mais à vontade com PD nesse game do que Hurricane. Quero fazer PD e, tipo, sei lá, LW. Muito armor lá. Não sei se vai valer a pena fazer muito crítico. Acho que isso aqui vai virar PD. Não acho que vou fazer Hurricane. Vai virar uma PD. E aí eu faço Last Whisper. Acho que vai me fazer dar mais dano do que fazer IE de terceiro. Acho. Não sei. Acho. Tô excitada! É, a gente quer brigar? Eu não quero brigar, eu quero paz. Mas é, eu vou fazer isso. Se vai ser bom ou não, a gente vai descobrir. Mas eu vou fazer botinha primeiro. Tô me sentindo muito mal batendo devagar. De Caitlyn eu não preciso bater tão rápido, porque tem muita coisa no meio dos auto-ataques que você consegue fazer. Tem o E, tem o Q, tem as trap. É mais tranquilo jogar de Caitlyn, eu acho, sem attack speed. Jinx eu só dou auto-ataque, mais nada. Spawn um Tab Ninja não seria ruim pra mim também aqui. Mas vamos fazer um pouquinho de dano, né? Nossa. Ah, eu vou errar de novo. Inferno. Ah, tô excitado, vamos! Ah! Não! Acabou minha. Tô excitada! Não, não tô excitada! Ah! Ah, eu tô, agora eu tô! Tá. Vambora, vambora. É porque a passiva dela é ficar excitada. Eles só traduziram diferente, mas o certo é ficar excitada. Enquanto estiver excitada, Jinx pode exceder o limite de velocidade de ataque. É isso que deveria estar escrito. E o Zera vai roubar. Mentira, nunca duvidei. Nossa, que legal isso de ficar excitada quando pega o objetivo grande. Toma! Toma! Nossa! Nossa, tô dando muito dano. Nossa, é verdade, a build de gota ia dar muito mais dano no meu W também. Que é a build do Aran, né? Letalidade. Quebradíssimo. A Morgana não confia nos meus dodges. Toma! O Shen não pode muito deep. Quer dizer, ele pode. Eu não recomendaria, mas ele pode. Assim, que build é essa? A build pra sobreviver é um Zed. E do outro lado, a gente só tem dano físico e as pessoas lá estão fazendo armor, cara. LW, eu acho que LW me faz dar mais dano do que IE. Sem armor pain. Eu acho. Um feeling. Eu sinto que vai fazer me dar mais dano. Posso estar errado, mas eu vou no que eu acredito e eu faço a build que eu acredito. E eu sinto que LW me dá mais dano do que IE. Contra um time que tá estacando armor. Nada possível. Ah, inferno! Muito difícil. Eita! Ah, é a build de gota, cara. É gota, com certeza. Deve ser muito bom fazer gota. Tô excitado, vamos! Ah!
Ah, cara, chato, banindo o Caitlyn.